Fala, meus amigos, Fernando Oliveira, esse é na área. Boa tarde, bom dia, boa noite. Não sei o horário que esse vídeo vai chegar até você aí. Se esse vídeo chegou até você aí, veja nosso vídeo, compartilha, dá like aí pra nós. Siga nossa página aí no Face, nosso canal no YouTube, nosso Insta. Você que já segue, meu muito obrigado. Você que já tá na página aí há mais tempo, você que chegou agora. Meu muito obrigado, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Tudo sobre o nosso dia a dia aqui nos Estados Unidos da América. Galera, vou mostrar para vocês aqui uma máquina que a gente usa, que chama Lyft. Acredito que aí no Brasil, eu não sei se todo mundo, né, mas o pessoal que trabalha nas obras aí já tem conhecimento dessa máquina. Ela é uma máquina, ela te ajuda demais a fazer os trabalhos mais alto, né? Porque aqui nos Estados Unidos, até certa altura, a gente pode subir na escada. Passou de certa altura, eles fornecem para nós o lift. Então, vou virar a câmera aqui para vocês e vou apresentar para vocês aí essa máquina aí, que é top demais para manobrar. Aqui está o nosso trabalho, até mais ou menos ali 9 pés, mais ou menos. 9 pés não, 10 metros mais ou menos nós fizemos na escada. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, pra vocês terem uma ideia melhor. Mais ou menos ali é onde eu vou dar um zoom. Nós fizemos na escada, ó. Então dá mais ou menos uns 10 pés, 11 pés. 10 metros, eu confundo muito. Pra cima ali nós já fez no lift. Aí, nós já tô finalizando. Agora eu tenho que fazer duas faixinhas ali em cima, que na escada tá muito alto, então eu vou pegar o lift. Aqui tá esse lift aqui, ó. Ele é tração 4x4, isso anda pra frente, anda pra trás, de lado, isso é igual caranguejo. Essa máquina aqui é boa, gostei de pilotar essa máquina. Aqui, ó, você vira a chave. Aí, ó, ligou. Primeiro você tem que virar essa chave aqui, ó, antes de entrar lá no caixote. E esses botão que tem aqui, que eu não vou mostrar pra vocês aqui, vou mostrar só o que tá lá, senão o vídeo vai ficar muito longo. É pra você levantar aquele caixote, deixar ele bem alto, sem precisar entrar dentro do caixote. Aqui tá as instruções aqui, mas eu quero mostrar pra vocês o de lá. Aquilo ali a gente faz depois. Ela já tá pitando assim, porque ela tá fora do nível. Aqui, ó. Levantou esse botão. Meteu o dedo aqui, ó. Ligou a máquina. Aí, aqui, entrou dentro dela. Eu preciso colocar o cinto de segurança. Deixa eu parar aqui. Vou colocar o cinto e volto a filmar. Aí, galera, dando continuação ali já. Já coloquei meu ioiô lá. Ele é tipo um ioiô, ó. Ele vai até uns 8 metros, 9 metros mais ou menos, esse ioiô. Então eu posso movimentar inteiro aqui, ó, dentro dessa gaiola, qualquer lado. Aqui ela tá fazendo esse barulho porque ela tá fora do nível. Então quando ela tá fora do nível, é dando a fazer esse barulho. Primeiro passo, já coloquei a segurança ali, que é o ioiô. Agora eu vou levantar aqui, levantei aquele botão ali, ó. Desligar, ligar. Agora vem aqui, ó, nesse botãozinho verde. Ligou a máquina, certo? Agora vai ficar mostrando ali, ó. Deixa eu dar um zoom pra vocês verem. Ali, ó, essas duas bolinhas alaranjadas, ó. Direita e esquerda, direita e esquerda. Você vai subir mais peso, porque ela vai ficar mais lenta, né? 454 quilos. Eu vou e coloco o botão pra esse lado. Aí, ó, botão da direita. Parou de piscar. Então, se eu for subir 454 quilos, que é 1000 libras. Como é só eu aqui dentro, eu não vou subir muito peso, então eu vou subir 27 quilos, 227 quilos, dá 500 libras. Certo? Aí agora, deixa eu voltar aqui. Aí. Agora eu vou nesse botão aqui, ó. Acelera primeiro. Levanta. Levantou. Beleza. Agora eu vou ajeitar. Agora eu tenho esse botão aqui, ó.
para mim girar a minha gaiola. Acelera. Ó. Ele empina para um lado e empina para o outro. Esse botão. Deixa eu deixar nesse aqui, ó. Agora eu preciso girar minha gaiola para direita ou para esquerda. Eu vou nesse botão, ó, direita. Minha gaiola gira para lá, ó. Como é que ela girou? Esquerda, o mesmo botão. Sempre acelerando, senão não vai não, ó. Esses botão aqui tudo, eles têm os desenhos te mostrando o que é para fazer. Só que no início, quando você começa a mexer, você fica olhando os desenhos, mas depois que você memoriza, você vai de boa. Aí agora, aqui tem o modo, ó, tartaruga, ou o lebre aqui, o coelhinho. Eu sempre, aqui eu deixo mais no modo tartaruga, que tem muito buraco, muita pedra, lama, quando chove, então eu deixo mais devagar. Outro botão que a gente vai usar muito. Esse aqui eu já mostrei, subi. Aí, ó. Agora a gente tá subindo. Aí, ó. Vambora, ó. Abaixar. Agora eu vou mandar nossa gaiola pra trás, ó. Ali, ó. Você vai encolhendo ela. É isso. Tem um botãozinho aqui em cima, ó. Só apertar aqui, ó. Pra trás. Olha lá, tá encolhendo. Pra frente. O botão, o mesmo botão, você aperta para frente. Quem aí tem conhecimento dessa máquina vai saber tudo que eu tô falando. Agora aqui, agora eu vou abaixar ela, porque senão ela não anda. Se não abaixar ela, ela não anda rápido. Então eu vou encolher ela aqui agora, e aí nós vamos movimentar as rodas dela agora. Aí tudo aqui eu já faço memorizado, ó. Porque já tem bastante tempo que a gente trabalha usando essas máquinas. Quando vem umas modelos diferentes, aí você precisa quebrar a cabeça um pouquinho. Aí, ó. Essa aqui, ó. Se eu apertar pra frente, ela anda. Pra trás. Vai pra trás, olha lá. Direita. Joguei pra direita. As rodas lá giram, ó. Agora nós vamos levando ela. Moveu para a esquerda, as rodas lá giram, ó. As rodas girando. Para a direita, para a esquerda. Agora é só levar ela embora. E eu gosto, tem gente que anda com ela de lá para cá, mas eu sempre gosto de andar de ré. Que aí eu tô vendo aqui o que está acontecendo. Mas é isso aí, agora eu vou pôr ela lá assim para a gente trabalhar. Vamos que vamos. Aí galera. Aqui eu tô mais ou menos, ó. Deve estar muito alto, não. Tá mais ou menos 10 metros, 8 metros de altura. É. A ver se pode perguntar aí, o Fernando. Se chegar aí, você precisa fazer curso pra aprender a mexer nessa máquina? Não, rapaz, eu não fiz curso, não fiz nada, não. Cheguei aqui, comecei a trabalhar. Depois eles me jogou aqui dentro. Americano mesmo, só chegou aqui e me explicou mais ou menos como é que fazia. Mandou eu meter o pau, eu fui fazendo as partes baixas, bater nela, quebrando a cabeça, bati ela nas paredes, porque você não sabe os botões certos. Depois disso, você treinou, acabou. A máquina fica aqui, quem souber pilotar ela, é só chegar e entrar dentro dela, colocar a segurança direitinho. Se o pessoal da segurança não vai exigir carteira de nem nada. Olha lá, tô amarrado, tô com capacete, tô com cinto. Então, é só meter bronca. Treinou aqui, aprendeu a mexer, precisa de curso, não precisa de nada não. Se precisa, ninguém nunca me falou, entendeu? Então, deixa aí nos comentários se no Brasil você precisa fazer um curso ou não. A gente tem informação, a gente não sabe como é que funciona aí no Brasil. Se você já tem conhecimento dessa máquina, deixa aí nos comentários para nós. Se você não tem, você vai passar a ter um pouquinho, né? Porque o Fernando Oliveira, o SA, te deu uma explicação mais ou menos. E aí, se você gostou do vídeo, compartilha pra nós. Eu faço todos os meus vídeos com muito amor, muito carinho. Mostrar pra vocês aí a nossa rotina aqui nos Estados Unidos da América. Então dá like, compartilha, segue nossas redes sociais aí. No Insta, canal no YouTube, nossa página no Facebook, Fernando Oliveira USA.
Já temos aí, tá caminhando para 21 mil seguidores. Se esse vídeo chegou até você, que Deus te abençoe hoje, amanhã e sempre. Nunca desista dos seus sonhos. Gratidão e alegria sempre. Abraços.